Oi, gatinhas lindas, oi, gatinhos. Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Baby Cat. Eu estou aqui com meu pai. Oi. E com a minha mãe. Oi. E hoje eu vou gravar Rico versus Pobre. Eu sou pobre. Eu sou muito pobre. Essa Gigi Baby Cat, ela é muito fofa, pessoal. Dá vontade de amassar ela, de tão fofa. E vamos lá gravar Rico versus Pobre. Gente, antes de gravar Rico versus Pobre, eu quero mostrar a chuva que tá aqui em Petrópolis. Olha lá, gente. Desculpa. Eu esqueci o que eu tô gravando. Não, eu não consegui segurar o espirro. Não pode segurar os pelos. Pronto. Viram a chuva aqui, gente? É chuva de verão. Essa chuva é muito perigoso. Ah, pra quem mora aqui em Petrópolis, muito cuidado, viu? Então, bora pro vídeo. Miau, miau, miau. Fui, bom, blenda. Ai, ai. Eu vou fazer uma slime. Minha caixa de lentejola. Esse pote. E a minha cola. Não sei se é da Elma. É da Iris. Eu vou pôr aqui mais ou menos essa quantidade. Agora eu vou colocar. Calma aí, calma aí. Vou colocar espuma. Coloquei espuma. Ai! Na minha caixa de slime, eu vou pôr. Acho que rosa. Eu vou fazer rosa. Azul. Ai, desculpa. São gatinhos. Eu tô só. Ai. Peguei minha tinta azul. Agora eu vou colocar o glitter vermelho. Vermelho. Agora eu vou colocar azul. A tinta. Eu tenho um maior. É desse daqui. É desse aqui. Grande azul. Essa aqui, deixa eu ver. Tá aqui. Agora eu vou colocar, escolher da minha caixa de lantejola. Olhem só. Isso. Daí, olha só. Agora. Acho que eu vou pôr a lantejola dourada toda. Ups, caiu tudo.
vamos esperar pegar o pão para eu colocar a mão. Não quero meu liquidificador. Coloquei. Agora eu vou mexer. Não tá melecando. Não tá melecando. Um pouco grudento. Vamos mexer. Não tá duro. Não tá nem um pouquinho duro. Tchau, ricos lindos e pobres horrorosos. Desculpa. É ricos maravilhosos e pobres maravilhosos. Oi, gentinha. Hoje eu vou gravar um vidinho que eu só consegui hoje. Alguns coisa pra fazer slime. Então bora lá. Eu consegui um potinho, um vidrinho desse daqui, da espuminha de barbear o meu pai, que o pai da Riquinha emprestou. Tô usando, que meu pai deu pra mim fazer. Uma colherzinha aqui que minha mãe faz café. E ele fez hoje sim pra tudo, pra 3 coisas. Então ele fez sim pra tudo. Para, aqui eu tô fazendo um clique. Essa daqui, ó. Que a Juju, a Riquinha, me deu um pedacinho da dela. Então, foi uma colinha transparente para isopor e via isopor e glitch. Eu consegui um desse branquinho e água borricadinha. Então é essas coisinhas aqui, ó. Isso que eu vou usar no slime. Então vamos pro vídeo. A chuvinha. Aí eu vou pôr a colinha. Não quer sair? Vou pedir pro meu pai abrir. Bom, meu pai conseguiu abrir só essa tampinha. Então vamos. Tá bom, vou conseguir ter meus outros lá. Mas essa questão... Tá muito escuro, não dá pra ver nem a tua cara aí nesse vídeo, filho. Eu só mostrar pra você. Agora sim. Abri a luzinha. Coloquei pouquinha coque.
né? Esfriei um pouquinho agora. Fizemos o lado do meu pai. Vou colocar um buricão. Tá bom, outros lá. Todo menino tem que tomar quando faz 9 anos. É de qual? Mole? É HPV, mano. Só que menino também faz com menino. Faz com o quê? Eu não sei. Não tenho certeza disso, não. Você lembra se você fez? Não, acho que não. Tinha, sabe a Ritinha? Eu pausei porque pedi pro meu pai, eu deixei esse restante pra fazer com ela. Meu pai, só que tocaram a campainha. Aí a menina teve um bom coração, a Ju, a Ritinha, e me deu essa tinta. Olha aqui. Então, quando eu terminar de fazer a primeira slime, é pra devolver pra ela. O primeiro slime. Mas eu não vou fazer isso. Eu vou ficar pra mim. Eu vou comprar um preto. Vou colocar a embalagem azul. Aí quando ela for fazer, vou pegar o dinheirinho da mãe dela. Jubinha, vou pedir um dinheirinho falando que eu sou a irmã gêmea que deu, né? Que tá pobre, pedindo dinheiro na rua. Ela me dá o dinheirinho pra comprar o preto, né? Que é 15 mil reais. E ela tem lá outro azul, mas só que ela quer esse também, que ela quer ter dois. Ser mais rica do que é. Poxa vidinha, ficou ruimzinho. Eu fiz. E ficou assim a minha massinha. Olha a minha massinha aqui. Ó, ficou legal. Olha o que eu vou fazer. Vocês estão vendo isso? O meu enrolando. Então eu vou mergulhar. Não. Não. Prontinho, ó. Que virou minha slime. O slime tá tudo agarrado na minha mão. Deixa eu tentar pegar. Pra ver se tá aqui no fundinho. Vou pegar esse potinho e vou aqui da minha mãezinha fazer um cafezinho.
e joga tanto cafezinho aqui. Depois bate que a mãe da Riquinha, ela fez uma coisa feia, ficou me chamando de pobre. A rua e a mãe dela me deu o que ela mais amava. Se foi. Ficou durinha. Só que pelo menos foi com cola transparente que minha mãezinha comprou com dinheiro da mãe dela. Que minha mãe não tem dinheiro. Tchau, já volto pra casa. Volto pra dar tchau. E não dá pra pausar, né? Por causa da minha mãe. Calma aí. Papai, não desliga, rapidinho, só gravar um despedir, tá? Quer? Quer? Vai quer? Falar? Comigo? Quer? Para, mamãe. Você não sai daí, Antônio. Fala comigo? Comigo? Ilô, Ilô. Gente, eu fui lá ver e era o potinho de slime, só. Tchau.